É com imenso prazer que vou fazer uma coisa que é o trabalho mais simples que eu tive até hoje na minha vida, que é fazer a produção de duas personagens mais reconhecidas, duas personalidades mais reconhecidas em Macau, em Portugal e também por aqui perto. E dizer que é com grande gosto também que me associo a esta iniciativa, mais uma da Fundação Rui Cunha, que nos tem proporcionado momentos de grande qualidade a nível de tudo aquilo que é feito, quer seja na área das artes, da criatividade, quer seja também, neste caso particular, nos debates que se fazem ao fim da tarde, nomeadamente em questões ligadas ao direito, e neste caso concreto à política, e à grande política, à política entre dois Estados, que definiu os contornos, estabeleceu o quadro em que hoje funciona a Região Distintiva Especial de Macau. É evidente que será feita uma apresentação do trabalho que deu origem a este debate e que é o livro que agora foi editado pela Hong Kong University Press, portanto, integrada na série Royal Asiatic Society, Hong Kong Study Series, e que se intitula Portugal, China and the Macau Negotiations, 1986-1999. E a autora deste livro, pois, que é baseado no seu trabalho, na sua dissertação de doutoramento, embora não se limite a isso, como é óbvio, é que a minha amiga, muito estimada amiga, Carmen Amado Mendes, que é professora de Relações Internacionais do Universidade de Coimbra. É membro da direção da European Association for Chinese Studies e co-organizadora da próxima conferência do European Association of Chinese Studies, que terá lugar em Coimbra no próximo ano. É doutorada em Estudos Políticos pela prestigiada School of Oriental and African Studies, da Universidade de Londres. É mestre pelo Instituto de Altos Estudos de Haute Étude Européenne. Desculpem a minha pronúncia pelo francês, pior que o Mário Soares, com certeza. E a Universidade de Estrasburgo, e licenciada pelo Instituto de Ciências Sociais e Políticas da Universidade Técnica de Lisboa. Foi presidente da secção de Relações Internacionais e vogal da direção da Associação Portuguesa de Ciência Política. É professora visitante da Universidade de Macau e investigadora de pós-doutoramento do Instituto de Estudos Políticos da Universidade Católica Portuguesa em Lisboa. É também auditora do Instituto de Defesa Nacional e cofundadora da empresa ChinaLink Consultores Limitada e do Observatório da China em Portugal, e coordenadora de um projeto sobre Macau na Universidade de Coimbra, que é um projeto, segundo tens de saber, relativamente ao papel do Fórum, portanto, do Macau, nas relações entre a China e os países de língua portuguesa, e do qual tenho um grande prazer e a honra de também fazer parte dele, nesse particular, termos trabalhado nos últimos 3 anos, mais ou menos, portanto, em relação a esse projeto. Por fim, e como não poderia deixar de ser, a autora de Portugal, China and the Macau Negotiations, 1986-1999, da Hong Kong University Press e de outras publicações que estão disponíveis, claro, se quiserem, para consulta, nos locais mais apropriados. E, sem mais nada, apresento e peço uma salva de palmas à professora Carmen Amado Mendes. Muito obrigada pela apresentação, Dr. Salles Marques, meu caro amigo, há tanto tempo, e que tem sido um dos grandes apoios, de facto, na divulgação desta obra, nomeadamente todos os contactos que foram feitos com a Fundação Rui Cunha, quando eu ainda estava em Portugal. Agradeço muito as palavras e o apoio que me dá. Agradeço muito a Fundação por ter
aceite divulgar esta iniciativa, acolher esta iniciativa e todos aqueles que hoje aqui estão presentes. O Sr. Embaixador Frota, pelo cuidado com que leu a obra e disponibilizou a comentar, acrescentando eventualmente pormenores que não tenham sido ainda revelados. E queria, claro, agradecer à editora, à Hong Kong University Press. Desde o início foi incansável. Isto foi um processo longo que, entre a submissão da versão inicial da obra até à versão final, passou pelo menos um ano de atualizações, de novas secções que foram surgindo, outras que foram desaparecendo, muitas emendas foram sugeridas. Portanto, o resultado do livro que temos aqui hoje, sem dúvida que tem muito a ver com esse cuidado que foi posto por parte da editora. E agradecer também, claro, o apoio da Royal Asiatic Society, sem a qual o livro nunca chegaria aqui às nossas mãos pelo preço que efetivamente chegou, porque foi um grande apoio dado por esta associação. Este livro, como penso todos saberem neste momento, foi o resultado do aprofundar uma tese de doutoramento que eu terminei há uma década atrás. A tese essa que foi financiada pela Fundação para a Ciência e Tecnologia. Durante 4 anos eu dediquei a minha vida a esta investigação, depois resumi e algumas partes, nomeadamente a parte teórica, a parte de revisão da bibliografia, que eu penso que não teria tanto interesse para os leitores em geral, e atualizei outras partes, como acabei de referir, mas a base da investigação foi, de facto, durante esses anos do meu doutoramento. Eu procurei, com esta obra, complementar o trabalho que existia sobre Macau e a grande lacuna que tínhamos em relação a este período das negociações. Não havia, no meu entender, nenhum estudo que tivesse trabalhado de forma sistematizada com uma metodologia académica este período em questão. E eu digo isto porque, e acho que é importante fazer essa ressalva, nós, enquanto académicos, pelo menos aqueles que são académicos puros e não têm qualquer envolvimento político ou que não recebem encomendas políticas, não temos propriamente uma agenda definida. Quer dizer, o objetivo é dar a conhecer, deixar o registro da história como aquilo que nos parece, que tentar chegar o mais próximo possível daquilo que terá sido a realidade. É lógico que, ao fazermos essa descrição e análise, nunca podemos ser 100% fidedignos ou não termos sido observadores participantes. Portanto, eu tive que confiar em muitas das fontes que me foram disponibilizadas, em muita da informação que me foi transmitida. Tentei, obviamente, confirmar isso com o máximo de fontes possíveis, mas nunca posso garantir que as coisas se passaram exatamente assim, porque eu não as observei, não é verdade? Mas foi esse o grande objetivo que eu tive. Portanto, acho que muita gente, quando lê este livro, principalmente aqueles que foram observadores participantes dos eventos ou que de alguma forma contribuíram para que a história se fizesse desta forma, como é o caso dos políticos e diplomatas envolvidos, vão achar que as coisas não se passaram bem assim. Porque é lógico que na percepção deles as coisas passaram-se de outra maneira. E a parte oposta, ou outra parte, poderá pensar precisamente o contrário. Eu tentei relatar as coisas como achei que elas de facto aconteceram. Tentei confrontar as várias informações que fui obtendo e analisá-las da forma mais fidedigna possível. Espero ter conseguido, de facto, contribuir para isso. Este trabalho, eu queria trazer aqui... Não sei, acho que estou um bocadinho à frente, talvez... Não, senhora embaixadora, sentar-me. Eu trago aqui um índice da obra que penso que, para aqueles que ainda não tiveram a oportunidade de adquirir, dá uma ideia da primeira parte do livro. Há um capítulo inicial, que é um capítulo histórico de contextualização de como é que a questão de Macau surge no pós-25 de Abril. Ou seja, como é que no período da descolonização a questão de Macau surge nas negociações entre Portugal e a China para o restabelecimento das relações diplomáticas, como é que se chega àquela ata que ficou conhecida como a ata secreta, porque foi mantida secreta durante tanto tempo a pedido da parte chinesa, mas que no fundo, em termos de
de registro, em termos de arquivo, é a ata das conversações sobre a questão do Natal. E, mais importante, talvez ainda, neste capítulo, eu contextualizo como é que esta questão de Macau, do ponto de vista português, é enquadrada no âmbito do processo de descolonização em geral. Ou seja, como é que, nesta fase inicial de incerteza, de transição do regime português, de estabelecimento de relações diplomáticas com a China, não se percepcionou Macau como nada assim de tão diferente, embora se tenha colocado Macau na Constituição Portuguesa como estando dependente da tutela do Presidente da República devido à instabilidade política que se verificava então na altura. Este capítulo fala-nos da fase também do Estatuto Orgânico de Macau, todo esse contexto que é importante e que estabeleceu no fundo as bases para aquilo que depois viria a ser a negociação. O segundo capítulo é um capítulo que se centra no processo negocial que termina com a assinatura da Declaração Conjunta em 1987. Ou seja, nós neste livro temos duas grandes negociações, se quisermos. Temos uma que vai do período de 86 a 87 e outra que começa em 88 com a entrada em vigor da Declaração Conjunta até 99, portanto até à transição. Nesta primeira negociação, que eu abordo em detalhe no capítulo 2, eu tentei fazer, de alguma forma, paralelismos com aquilo que se passou no processo negocial de Hong Kong. Quais eram as ideias chinesas para essa negociação? De que forma é que a parte portuguesa rebateu essas propostas que iam sendo avançadas? Trabalho mais numa lógica, ou as conclusões a que eu chego neste capítulo têm muito a ver com o facto de Portugal ter uma atitude principalmente reativa em relação às propostas que ia recebendo da parte chinesa. Quando as negociações começaram em 86, ainda antes disso, em 85, quando a China aborda a questão pela primeira vez, não havia uma ideia muito definida em Portugal de que estratégia é que nós queríamos ter para este processo negocial. Fomos para a primeira ronda das negociações, isto foi-me confirmado por todas as pessoas com que falei, portanto, em relação a isso, foi uma das questões em que não houve grande divergência. Não havia, de facto, grandes ideias sobre aquilo que queríamos propor à parte chinesa. Mas depois da China apresentar a primeira proposta, o primeiro documento para essa ronda negocial e dos diplomatas portugueses perceberem que era muito idêntico àquilo que tinha sido apresentado em relação à questão de Hong Kong, começaram então a fase das contrapropostas portuguesas. E é aí que o processo negocial começa a ganhar alguma vida neste livro. E eu tento abordar os detalhes que foram considerados mais sensíveis neste processo negocial pela parte dos negociadores portugueses. É importante eu fazer essa ressalva. Isto é um trabalho escrito na perspectiva de Portugal, ou seja, eu baseei-me nas fontes que obtive do lado de Portugal e, por isso, os detalhes que eu analisei como sendo os detalhes mais sensíveis desta negociação foram aqueles que realmente a parte portuguesa considerou como tal. Destaco a questão da nacionalidade, foi um detalhe de tal forma sensível em que ambas as partes acordaram discordar, ou seja, anexaram memorandos à Declaração Conjunta, não houve um texto comum que conseguisse surgir dessa dissensão. A questão também da data da transição, a China inicialmente queria propor a mesma data, propôs que a transição fosse fosse inicialmente até exatamente na mesma altura de Hong Kong, porque havia muita ideia de querer transformar esta retrocessão à própria China, como o exemplo perfeito da forma um país, dois sistemas a ser aplicada para Taiwan. Portanto, embora a questão de Hong Kong e a questão de Macau fossem muito diferentes do ponto de vista histórico, do ponto de vista jurídico, a China fez tudo para tentar enquadrar a questão nos mesmos moldes e a data da transferência ser a mesma seria uma forma precisamente de mostrar isso. Por fim, há, de facto, ao longo desta fase dos detalhes, talvez as páginas que alguns leitores consideram as mais entusiasmantes do livro, porque eu mostro como é que os negociadores chineses tentaram, no fundo, bater o pé e não querer ceder em determinadas questões, como é que a parte portuguesa contornou isso, quais foram as táticas negociais chinesas para tentarem ludibriar de alguma forma aos portugueses, como é que a parte portuguesa, às vezes, mesmo no meio de toda a confusão e falta de coordenação, conseguiu baralhar a parte chinesa e acabou por obter vantagens. Portanto, eu acho que esta é uma das partes empolgantes deste livro, que termina
de forma, é uma secção, um capítulo que termina de forma harmoniosa, positiva, com a assinatura de um acordo que acabou por satisfazer na generalidade ambas as partes, que ambas no fundo tinham o mesmo objetivo, haver uma negociação pacífica, harmoniosa, com terem uma boa imprensa em relação a isto, portanto, transmitir uma boa imagem para o público e para, do ponto de vista doméstico, isto era particularmente importante no caso da China, devido à questão de Taiwan, no caso de Portugal, devido ao tal trauma que nós temos em termos de processo de descolonização, todas as críticas que são, de alguma forma, atribuídas a determinado partido político, e o outro, ao estar com este processo negocial em mãos, tentar de alguma forma mostrar que conseguia fazer as coisas de forma diferente. Também talvez seja oportuno fazer uma ressalva aqui, para quem não me conhece, que eu não tenho qualquer preferência partidária, não tenho qualquer afinidade com qualquer partido, tenho sempre grandes dúvidas em quem é que devo votar na fase das eleições e, portanto, eu gostaria que percebessem, quando estou a descrever estes meandros da luta partidária e como é que uma das partes tentou efetivamente utilizar a questão de Macau para ter benefícios em relação à outra, que não há qualquer agenda escondida por trás disto e que não tive de forma alguma interesse em tentar evidenciar essas dissensões por qualquer outro objetivo que não o da investigação pura e clara. O terceiro capítulo começa precisamente por pegar nestas dissensões. Como é que o facto de nós termos Macau como dependente do Presidente da República e o processo negocial a cargo do Primeiro-Ministro, numa altura em que temos duas cores políticas diferentes e duas personalidades com alguns atritos à frente do processo, nem sempre correu muito bem em termos das negociações. As pessoas eram as mesmas, os partidos eram as mesmas que no período de negociações anteriores, portanto, da declaração conjunta, mas o contexto foi evoluindo. E a percepção que estas pessoas começaram a ter do processo negocial também foi evoluindo. E aqui as dissensões começaram a se notar um bocadinho mais. Ao ponto de, durante as próprias negociações do grupo de ligação conjunto, algumas questões estarem bloqueadas, até uma fase em que nós temos uma mudança partidária política em Portugal. Uma das figuras que eu tenho no livro é este esquema que evidencia precisamente esta dupla tutela, em que nós temos em Lisboa duas personalidades que de uma maneira ou da outra interagem, intervêm, têm um papel importante na questão de Macau, e aqui em Macau nós temos no fundo quase duas agendas paralelas. Uma que é do grupo de ligação conjunto e do grupo de terras, que deriva daquilo que é definido pelo Ministro dos Negócios Estrangeiros e, portanto, que está sob instruções do Primeiro-Ministro, e, do outro lado, temos o Governador, que claramente recebe as instruções do Presidente, há uma altura específica em que ainda há um secretário só para tratar das questões da transição, o que faz com que no terreno tenhamos vários atores com, muitas vezes, objetivos diferentes no mesmo período de tempo. Podemos ver que, do ponto de vista teórico, este esquema pode não causar qualquer problema se as personalidades se conseguirem coordenar entre si, se em termos políticos e partidários não houverem objetivos concorrentes ou concomitantes, mas nem sempre foi o caso. E, portanto, eu criei mais ou menos... No livro este quadro está mais desenvolvido. Eu tenho também as pessoas do Grupo de Ligação Conjunto e do Grupo de Terras, mas eu aqui para a apresentação optei por trazer apenas os ministros dos negócios estrangeiros, primeiros ministros, presidentes e governadores. E vemos a evolução neste período da transição, portanto, entre 88 e 99, de forma um bocadinho, com datas um bocadinho aproximadas, mas vemos como é que foi a evolução das pessoas que estiveram à frente destes cargos. E eu coloquei a negrito, portanto mais escuro, as linhas que mostram a pessoa que, no meu entender, teve um papel mais vincado na definição da abordagem portuguesa para este período da transição. Eu explico em detalhe no livro porque é que nós chegamos a 91 e há uma mudança de estratégia por parte do nosso Presidente em termos do papel ativo que tinha
que estão de Macau, permitindo, inclusivamente através do tipo de escolha que fez do governador, que o governador assumisse um papel mais predominante, facto que depois vem a ser alterada com a mudança de governo e com o novo ministro dos Negócios Estrangeiros. Portanto, sem querer, de facto, personalizar, o que é um bocadinho difícil, não é? Não falar de pessoas neste tipo de trabalho, mas eu defino um período a que chamo de coabitação política, em que temos muitas vezes interesses concorrentes e antagónicos, às vezes até durante o processo de negociação, que dão aos chineses aquilo que eles muitas vezes se queixavam, que eram os wrong signals, portanto, sinais errados, contraditórios, que às vezes os deixavam muito confusos, afinal, quem é que mandava no processo, se mandava mais o presidente ou mais o primeiro-ministro. Portanto, há alturas em que nós notamos que há uma diplomacia paralela em relação às negociações oficiais e depois passamos para um período de cooperação que permitiu que várias questões fossem desbloqueadas e que estavam a emperrar, de alguma forma, o processo de negociação. Por isso eu defini o capítulo 4 com questões que achei particularmente sensíveis daquilo que analisei e daquilo que as pessoas me disseram em relação ao período de transição. A questão da aplicação dos pactos internacionais a Macau foi uma questão que, no meu entender, deveria ter sido salvaguardada antes de nós entrarmos no período de transição e que teria evitado que essa questão fosse posta em cima da mesa pela parte portuguesa, sujeitando-se depois a algumas pressões da parte chinesa, nomeadamente em relação à questão da Fundação Oriente. A questão do Aeroporto Internacional de Macau foi uma questão que mostrou como é que, para a parte chinesa, não era assim tão óbvio que Macau tivesse uma autonomia total em termos, nomeadamente, de ter voos internacionais. Portanto, havia uma ideia quando se partiu para as negociações. Isto foi uma questão, reparem, a questão do aeroporto, que já estava em cima da mesa durante as negociações da Declaração Conjunta. E uma das coisas que eu descrevo nesse capítulo anterior, portanto, voltando aqui um bocadinho atrás para voltar aqui à história do aeroporto, no capítulo 2, em que estamos ali na fase, talvez naquela secção de estarem à procura da forma ou mesmo dos detalhes, já se começa a perceber que esta questão vai ser problemática. Mas é aqui, desculpem, é aqui, na altura do período de transição, que nós temos um evento marcante, que eu, só para vos dar alguns pozinhos de um aspecto que eu abordo de alguma forma curiosa no livro, temos Tiananmen, que sucede em 89, com tudo o que isso implica em termos de imposições por parte da União Europeia, na altura da Comunidade Económica Europeia, de imposição de sanções à China, de embargos, de proibição de visitas, e houve uma exceção que Portugal conseguiu negociar pelo facto de ter a questão de Macau em mãos e que permitiu o nosso governador deslocar-se a Pequim e que ajudou de forma inegável a desbloquear esta questão do aeroporto. Portanto, são esses pequenos pormenores que eu tentei avançar aqui neste capítulo sobre estes detalhes das negociações. Por fim, eu concluo que esta negociação, sendo uma negociação que, do ponto de vista teórico, se quisermos contextualizar em termos de teorias de negociação internacional, é uma negociação que é assimétrica desde o princípio, altamente assimétrica, mas como em qualquer negociação assimétrica, se a parte mais fraca conseguir ter algumas cartas negociais, ter, por exemplo, a capacidade de veto, reparem, Portugal não precisava tanto desta negociação com a China. Portugal não tinha uma data para sair de Macau, como era o caso de Hong Kong. Quem estava com pressa era a parte chinesa. Porque a parte chinesa, inclusivamente, um dos erros negociais que cometeu foi avançar com uma data em que teria que concluir o processo negocial e avançar com uma data em que teria que sair de Hong Kong. Portanto, esses anúncios públicos, que é uma tática negocial chinesa muito utilizada para criar pressão no adversário, na verdade acabou por criar pressão sobre a própria China e levou a que fossem, tivessem de ser feitas concessões à última da hora para que a Declaração Conjunta fosse assinada a tempo. Por isso, o que eu refiro neste capítulo de conclusão, tentando evidenciar essas táticas negociais chinesas, esta forma exímia chinesa de negociar, mas também alguns erros que foram cometidos pela parte chinesa
E os portugueses tomaram consciência desses erros, tentaram capitalizar nisso e ganharam algumas vantagens e conseguiram, apesar de ser a parte mais fraca das negociações, apesar de não terem uma estratégia definida, também porque essa estratégia à partida estava limitada pelas opções que foram tomadas no pós-25 de Abril, as declarações que foram feitas em relação à China, de que Macau era território administrado sob administração portuguesa, de que Macau era território administrado pelos portugueses e que seria depois devolvido quando a China, por um processo negocial, quando ambos achassem apropriados. Portanto, tudo isso acabou por limitar de alguma forma a definição da estratégia, a falta de alguma visão do nosso Ministério dos Negócios Estrangeiros em termos de conhecimento daquilo que era o dossiê de Macau, das pessoas que puseram à frente das negociações. Foi, no meu entender, também um bocadinho penalizante, mas devido a algumas atitudes menos ponderadas da parte chinesa, alguma sorte até, alguns condicionalismos durante o processo negocial, como foi essa questão de Tiananmen, Portugal acabou por conseguir algumas vantagens que muitas vezes não seriam esperadas numa negociação assimétrica. Por isso, mais do que chegar com uma conclusão uniforme, se isto correu bem ou correu mal, e mais do que tentar, de alguma forma, criar uma opinião pessoal própria, eu tentei oferecer aos leitores estes meus anos de estudo para que tivessem acesso aos factos que eu consegui apurar, às várias fontes que eu consegui consultar e para cada um de vós poder, de facto, elaborar a vossa opinião. Talvez não me vá alongar muito mais para depois termos alguma oportunidade para fazer perguntas. Eu acho que é uma mais-valia termos alguém do nosso Ministério dos Negócios Estrangeiros, um ex-diplomata, possa de facto fazer o contraponto, contrabalançar qual é a perspectiva diplomática em relação a este período, e agradeço muito ao embaixador Frota por poder estar aqui presente. Obrigada. Muito obrigado. Já iremos mais logo à parte das perguntas e respostas. Vou passar agora a palavra ao embaixador Carlos Manuel Frota, velho amigo nosso, um grande amigo nosso, e que está em Macau agora pela sua segunda passagem a proporcionar-nos diariamente nas páginas do jornal local e também na rádio as suas experiências enquanto diplomata, informando-nos de uma forma que nos fazemos sentir todos os dias como alunos, aprendendo qualquer coisa de novo. E o embaixador Carlos Frota tem uma longa biografia, que não vou tentar sequer fazer menção dessa longa biografia, mas apenas queria sublinhar que desde 1996, como diretor do gabinete instalador do Consul-Geral de Portugal em Macau, que se encontra aqui em Macau, entre nós, e portanto nessa altura conhecemos, foi depois o primeiro Consul-Geral de Portugal em Macau, e depois de sair de Macau, ainda nos encontramos em Seul, portanto quando ele esteve como embaixador de Portugal na Coreia do Sul e também na Coreia do Norte, e mais tarde como embaixador de Portugal na República de Indonésia, representante permanente na ASEAN e embaixador não residente nas Filipinas e no Sultanato do Brunei. Portanto, uma grande experiência diplomática na Ásia e também, particularmente, nesta zona do mundo tão próxima e com que nós nos cruzamos diariamente. É oficial da Ordem do Infante Henrique e também Cavaleiro da Ordem do Mérito, e atualmente é também professor na Universidade de São José, segundo eu sei, e com certeza os seus alunos nunca apreciarão o seu contributo também. É licenciado em Direito pela Universidade de Lisboa e antes de se tornar diplomata foi advogado. Portanto, embaixador Carlos Frota, a palavra é sua e muito obrigado. Muito obrigado, querido amigo, pelas suas palavras.
este desafio que aceitei é naturalmente um desafio com alguns riscos. E eu aceitei esses riscos porque encontro-me numa posição de aprendiz permanente e eu tive o privilégio de viver fisicamente este processo a partir de 95 e, portanto, ele diz-me profundamente em termos não tanto de experiência profissional na altura, porque eu não entrei nas negociações do lado português e integrando a delegação oficial portuguesa, mas estive muito próximo dos meus colegas que aqui trabalharam na base principal do grupo de ligação. Portanto, ao aceitar este desafio, eu cumprimento de algum modo um velho amigo que me transmitiu o convite que a senhora professora Carmen Amar Mendes me fez. E eu quero começar estas minhas palavras felicitando-a vivamente. Eu acho que mostrou uma grande coragem ao prosseguir este trabalho, ao encetar e prosseguir este trabalho, provavelmente com situações desconfortáveis na recepção de alguns dos atores, ou da sua abordagem, ou dos seus questionários, ou de interrogações demasiado indiscretas, eventualmente, mas tudo isso se conclui por uma obra que será uma obra de referência, obrigatoriamente, não por causa do pioneirismo, não por causa da cronologia, é a primeira obra deste género que se faz em Portugal, que se escreve em Portugal e como investigador português, mas porque tem uma grande riqueza documental que é difícil ultrapassar dentro de alguns anos. Porquê? Porque os atores, pela lei natural das coisas, tendem a desaparecer e aquilo que obteve como testemunhos são, de facto, testemunhos insubstituíveis. Portanto, eu dou-lhe os parabéns no início pela sua grande coragem intelectual, pela honestidade que aqui revela, pela disponibilidade das fontes possíveis de disponibilizar, porque eu sei que há outras que não pôde disponibilizar. E o que é que me fica como impressão? Eu estou aqui a fazer com todos vós um exercício coletivo. Eu não fui um elemento da delegação portuguesa, eu não tinha que tomar posições na altura sobre aspectos parcelares da negociação, fui sendo informado com alguma regularidade por parte dos meus colegas na fase que se inicia em 96, com a instalação da última equipa de negociadores, Santana Carlos, Moutinho de Almeida e os colegas que os assessoravam, mas não entrei nas negociações. O meu trabalho era outro, então aqui pessoas fisicamente estiveram no meu modesto gabinete instalador a tentar criar a estrutura que haveria de ser a nossa futura representação diplomática e consular. E foi nessa capacidade, nessa qualidade, que eu fui testemunho daquilo que foi sendo desenvolvido a nível do grupo de ligação conjunto. O que é que me falta para compreender a totalidade deste processo, depois de ler a obra da nossa professora? Falta-me mais contexto. Isto é, este trabalho não é um trabalho histórico. A professora reconhece que não é uma historiadora e, portanto, não se lhe peça aquilo que ela não quis dar, não pôde dar, e que definiu, em termos de autolimitação do seu trabalho, na tese que elaborou e de que este livro é uma expressão posterior. O que nós vemos aqui neste livro é uma obra de pesquisa universitária sobre uma parte do processo complexo, a parte portuguesa de um processo negocial que, por definição, é dual, é bilateral. Portanto, desde logo uma reserva, as conclusões que se possam tirar numa leitura desprevenida deste livro não podem conduzir a verdades definitivas, porque o livro está incompleto neste sentido. A investigação da nossa professora não está incompleta, mas ela tem limites lógicos, cronológicos, científicos, que naturalmente impedem a autora, e a autora assume isto, de
assumir atitudes definitivas sobre as situações. É um grande contributo, mas é um princípio de investigação. É o meu entendimento, não é o fim de uma investigação. E, como princípio, tem todas as dificuldades de quem desbrava terreno, naturalmente, e, portanto, mais valor ainda para a autora que empreendeu tal trabalho. Falta contexto. O contexto da descolonização, desde logo. Não se pode compreender a situação em Macau sem aquilo que se passou 10 anos antes, se considerarmos como a data de referência é o início das negociações, ou pelo menos a visita do presidente Yanes a Pequim. Falta contexto porque tudo o que acontece a partir daí é um conjunto de consequências do pensamento político português da altura, da atuação dos líderes políticos a partir do 25 de Abril e a partir da descolonização da África. A professora faz essa referência e bem. Há uma controvérsia que não se acaba com os anos em Portugal, estou a referir-me ao período de 74-84 e depois, que é a apreciação que cada um faz do modo como decorreu a descolonização da África. Se nós considerarmos que é boa fórmula a utilização pela direita da altura da tese do abandono, digamos, ou, no outro plano, a tese da descolonização possível, nós vemos aí uma faixa com diversas gradações de explicação do fenómeno que tem influência em Macau e que nós vamos depois ver, no período da coabitação forçada, digamos, ressurgir, aumentando eventualmente a conflitualidade entre os atores presentes. Portanto, descolonização. É preciso não esquecermos que quando se diz que este era o fim do Império, isso ligava a questão de Macau à lógica da descolonização. Outro aspecto que me pareceu importante sublinhar aqui. Nós, da cultura do anterior regime português, ficou-nos uma espécie de ideia de permanente que os processos políticos gozam de uma espécie de unanimismo patriótico. Todos estão de acordo porque o país, porque a pátria, etc. Não é assim. A ciência política ensina-nos que não é assim e as relações internacionais ensinam-nos que não é assim. A conflitualidade é natural nos processos humanos. A conflitualidade esteve presente no processo de transição de Macau. Temos que assumir, é a minha leitura, como uma conflitualidade normal, em que entraram personalidades de diferentes orientações políticas, personalidades, eventualmente até com agendas próprias, temperamentos diferentes, uns mais hábeis para a adaptação, outros mais renitentes na defesa de valores próprios, ou que eles concebiam assim, etc. Mas há aqui um elemento que complicou tudo. E se há aqui alguém culpado, é uma senhora que se chama Constituição Política. A Constituição da República criou um quadro constitucional que é o mais difícil de gerir e que as revisões até aí não conseguiram alterar, que é a dupla tutela. A dupla tutela criou uma coabitação forçada, enquanto os atores se deram mais ou menos bem, bem, mas não era suposto que se dessem bem, era suposto que, ou melhor, era irrelevante para a questão que se dessem bem, era preciso é que houvesse coerência política salvaguardada por um quadro constitucional próprio. E a coabitação forçada da dupla tutela agravou conflitualidades que existiriam eventualmente, mas em grau menor. Portanto, eu acho que a dupla tutela tem um elemento potenciador de conflito que foi negativo no processo. O que é que eu vejo fundamentalmente como elemento adicionante disto? Quando se dá, portanto, a mudança de maioria em Portugal, em 1995, e se inicia o último período da transição com o governo socialista, e essa realidade tem uma especial produção em Macau, naturalmente, pelo relacionamento governador de Macau, Ministério dos Negócios Estrangeiros. E, portanto, isso é um elemento que nos leva a pensar que se houvesse uma sintonia, pelo menos de cor política, na altura, que a Constituição tivesse favorecido ou tivesse imposto, a conflitualidade, pelo menos com a acrimónia que de vez em quando transparecia,
não teria ocorrido. Portanto, a dupla tutela foi uma má solução constitucional que nos foi imposta pela intervenção do Presidente da República num processo em que não tinha que estar. Os governos em Portugal, como sabem, têm legitimidade democrática idêntica à dos presidentes. E são os governos que têm a totalidade da política externa. O que aconteceu em Portugal é que, vindo da gênese da nossa Constituição, depois de 25 de Abril, o Presidente da República ficou com responsabilidade histórica, que não tinha que ter, de facto. É a minha opinião, eu estou aqui a exprimir opiniões exclusivamente pessoais, de um processo que era um processo de política externa. Mais um afloramento da ideia de que era o fim do Império, que a mais alta figura do Estado tinha que assegurar com a sua intervenção essa tarefa histórica de descolonizar. Portanto, dupla tutela foi um elemento potenciador de conflito. Há um outro aspecto que eu gostaria de abordar. Eu sei que a professora teve como modelo presente na sua tese, e aliás referiu aqui, a teoria das negociações assimétricas. Eu diria, para provocar um bocadinho, que a assimetria resultou desde logo de um facto extraordinário. É que nós encontramos, de um lado, a tese do abandono ou as gradações até ao assumir de responsabilidades. Não, vamos fazer de Macau um exemplo, etc. Mas, do outro lado, encontramos uma outra parte com uma sofisticação teórica fora do comum quanto à sua própria estratégia. Repare, em Portugal, convalescia-se da descolonização. E na China, estava-se a testar um modelo que ia muito para além de Macau. O país dois sistemas é extremamente sofisticado, é extremamente original. Portanto, se há uma assimetria nesta relação, é de logo a assimetria do grande rigor teórico do princípio um país dois sistemas e alguma flutuação, muita flutuação, segundo as suas fontes, da parte portuguesa. Temos que compreender que este processo, do ponto de vista chinês, é muito especial também. A doutora, a professora estudou vários processos e dir-me-á, dir-nos-á, se alguma situação histórica contou com um processo tão elaborado que, uma vez posto em prática, representava a seguinte figura de um tabuleiro de xadrez. Uma parte estava a jogar, eventualmente, de peça a peça, ou melhor, de jogada para a jogada seguinte, e a outra estava a ver, por detrás de si própria, Hong Kong e Taiwan. Portanto, há aqui, claramente, um quadro intelectual completamente diferente que, se calhar, acentua mais a nossa relativa falta de estratégias, mas que, do meu ponto de vista, deve ser perspectivada com os óculos diferentes. Era a China que estava particularmente bem preparada por causa do desígnio final dessa sua estratégia. Outro aspecto que eu queria referir diz respeito a alguma crítica que o livro transparece relativamente àquela que não foi a sua casa, o Ministério dos Negócios Estrangeiros. Eu sei que a nossa doutora pensou ainda em fazer a carreira diplomática, mas não lhe foi possível, desde logo porque o Ministério, como recordou há dias, eu estive também em Hong Kong na apresentação da obra e gostei muito do debate que se gerou e, enfim, das intervenções que houve. Houve uma série de anos em que não foi aberto concurso por razões económicas. Quando se faz a crítica ao Ministério dos Negócios Estrangeiros neste processo, eu quero recordar só três ou quatro datas que revelam, eventualmente seremos aqui maioritariamente portugueses, e isso leva-me a ter o à vontade para falar um pouco da nossa casa. Havia aqui alguém em Macau que, quando numa conversa, quando não estava muito de acordo comigo, dizia: pois, o seu ministério. Não era o seu governador, devo dizer, não fiquei a pensar. O seu ministério. E eu dizia: o nosso. Por favor, o nosso. Bom, portanto, é só para dizer que realmente comungamos todos da eficácia ou falta dela, e queremos saber razões porquê, se há falta de eficácia, de algo que nos pertence. É do nosso governo, é da nossa administração pública, o Ministério dos Negócios Estrangeiros. Em 74, 75, nós temos a Revolução,
a Revolução de Abril e também uma revolução na carreira diplomática, como imaginam. E essa revolução na carreira diplomática traduziu-se na alteração das titularidades das embaixadas, etc., e dos postos de serviços internos do Ministério, mas também logo a seguir com as exigências do início da negociação para a entrada na CEE. Os poucos quadros diplomáticos que nós tínhamos foi aí um profundo abalo numa casa que estava a convergir numa revolução, é tão simples como isso, não é? Depois, logo a seguir, a 75, quando se ocorreram as independências africanas, a preparação de quadros para as embaixadas que abriam. Mas, na época de 80, 85, 86 dá-se a adesão, e aí eu senti uma profunda alteração nos nossos hábitos, entrava-se numa diplomacia multilateral permanente, que atingia todos os ministérios, mas mais o Ministério dos Estrangeiros, que era o Ministério coordenador, por definição, das estratégias para a União Europeia. O início da nossa presença implicou uma profunda revolução do Ministério dos Estrangeiros. E com falta de quadros, não se esqueçam que, peço desculpa por recordar isto, que em 83 nós tivemos com um programa de assistência financeira que dava pelo nome de um daqueles simpáticos elementos da Troika. Bom, portanto, isto é verdade, isto afetou, isto criou dificuldades. Portanto, e nos anos 90, nós temos, simultaneamente ao processo de transição de Macau, a política externa portuguesa que se acelera com o processo de internacionalização do problema de Timor, portanto, criando também prioridades para a política externa portuguesa que tinham que ser atendidas. Portanto, há aqui, num pequeno ministério na origem, desafios enormes e com embaixadas a abrir permanentemente, porque quando nós entramos na CEE, começámos a abrir as embaixadas para os países de leste. Se o recrutamento do Ministério não foi um recrutamento regular, isso significava empobrecimento das nossas estruturas. E na altura, só para vos dizer, muitos embaixadores estavam sozinhos nos postos, sem apoio de um número 2 que é fundamental em qualquer embaixada, e isso foi sendo corrigido lentamente nos anos futuros. Outro aspecto que a professora Carmen Amado Mendes refere como handicap para estas negociações foi a falta de especialização dos diplomatas portugueses. Eu aí, gentilmente, minha querida amiga, discordo-se. E discordo-se porque é bom que o diplomata não seja especialista, eu já vou criar reservas acerca daquilo que eu próprio digo. O diplomata tem que ser um generalista, isto é, o diplomata tem que dar ao país, quando analisa uma situação, o maior inventário de dimensões dessa situação, como ressalva naturalmente, quando os assuntos são muito especializados, e isso encontra-se em matérias de diplomacia multilateral das organizações internacionais, nomeadamente. Mas aí também, não se desculpando o diplomata se não trabalhar e não se preparar adequadamente, recordo que há uma assessoria muito complexa a apoiar os nossos diplomatas nas embaixadas. É assim que qualquer país funciona. E, portanto, aí também, se o amadorismo não se perdoa, o diplomata nunca está só. Evidentemente que isto relativamente a Macau pode ter uma aplicação. Os meus colegas mudaram muito durante este percurso, os atores eram muito, muito diversos, como podia ser de outro modo. A rotação do Ministério dos Negócios Estrangeiros é uma rotação idêntica a todos os Ministérios dos Negócios Estrangeiros do mundo. É uma rotação de 3, 4 anos, as pessoas vão para outros postos, têm as suas carreiras. Não há exercícios vitalícios, muito menos a nível de negociadores. E, portanto, é o sistema, era a estrutura, Portugal não podia perverter, digamos, uma metodologia comum. Quando se faz, digamos, a referência à sua faculdade, onde defendeu o doutoramento, e àquele intercâmbio entre a Escola de Línguas Orientais, Línguas Orientais, e que serve um bocadinho de think tank dos diplomatas orientalistas, africanistas, etc., bom, eu só posso lamentar, efetivamente, que nós não tínhamos conseguido em Portugal aquilo que pareceria óbvio, que a sua faculdade de origem
não se tenha podido converter, e se respeita, me referir à Faculdade da Junqueira, à parte da Universidade Técnica que estava na Junqueira, de facto, no think tank do Ministério dos Negócios Estrangeiros, para toda uma transmissão de saber acerca do nosso antigo, da nossa antiga presença no ultramar, a presença ultramarina em África e na Ásia, naturalmente. Acontece que os diplomatas não têm capacidade de substituir a tudo e, portanto, essa ausência também é uma ausência que prejudicou uma formação de outra maneira dos nossos quadros. Mas agora eu devo dizer como testemunho o seguinte, o diplomata português, eu aqui vou ser muito acientífico, senhor professor, o diplomata português é extraordinário. Eu estive nas negociações, eu estive durante a presidência da União Europeia, já depois de sair da Coreia, como subdiretor político da área da segurança e defesa, uma área que também esteve próxima, porque foi auditor de defesa nacional, etc. E eu vi milagres da parte de colegas que tinham à partida alguma timidez até em revitalizar toda uma equipa que parecia incapaz para os desafios de uma presidência. E é extraordinário. Poder-se-á dizer com total racionalidade, nós não precisamos de milagres, nós precisamos é de boa organização à partida. É verdade, mas também os processos dependem muito daquilo que se é, do modo como se age, e o diplomata português revela uma capacidade de adaptação que é fora do comum. Eu vou-lhe dar só um exemplo. Em 1997-98, eu comecei a ir com frequência a Berlim para dar apoio no quadro da Troika ao meu colega alemão, que presidia, e o que eu vejo é que ele tinha 150 pessoas a trabalhar com ele no Departamento de Segurança e Defesa, e eu coordenava uma equipa, é ridículo, diz ele, 5 pessoas. Note que, a conclusão, são extraordinários. É essa a conclusão. E eu vou concluir, deixando falar os nossos amigos aqui presentes, com uma fórmula matemática, Sr. Professor. Vou-lhe propor uma fórmula matemática. Tudo foi negativo nesta negociação. Tivemos vulnerabilidades, tivemos flutuação de estratégias ou ausência de estratégia, tivemos mudança de atores. E isso, para mim, dá-me a seguinte fórmula. Menos, com menos, com menos, com menos. Mas o igual, depois, quer dizer mais. O fim foi feliz. E aí, permita-me, isto é um bocadinho para efeito oratório que eu estou a dizer, mas há aqui uma contradição, de facto, neste processo. Porque acumulamos desvantagens numa relação que qualificou de assimétrica e, ao mesmo tempo, chegamos ao fim com os nossos objetivos, de facto, atingidos. E a prova é que o primeiro Cônsul-Geral de Portugal assumiu funções em 19 de dezembro com total normalidade, teve uma relação excelente com o primeiro governo, pôde implementar acordos que hoje formatam a nova relação de Macau com Portugal e da China, através de Macau, com Portugal. A comunidade está presente, está estável, sente-se confortável, o estilo de vida que se manteve e, portanto, o menos com menos dá mais. Muito obrigado. Parabéns a retiro, apesar de tudo. Menos e menos dá mais. E depois de duas. Mas mais e mais também dá mais, felizmente. E depois de duas intervenções brilhantes, vamos abrir. Que dá mais também, obviamente. Vamos abrir então o debate aqui a todos os presentes e vamos começar a aceitar então perguntas. Por favor. É melhor começar. Antes de mais, parabéns à professora Carla Marmelhos, pelo livro, que estou a ter o prazer de ler, ainda vou amar, mas estou a gostar muito. A primeira pergunta é relativamente ao sucesso das negociações
relativas à tradição de Macau. Umas negociações que resultassem em condições, entre aspas, inferiores às de Hong Kong, seriam plausíveis, tendo em conta o cuidado que a China tinha para passar uma imagem positiva para Taiwan? Na perspectiva chinesa, na perspectiva chinesa. Da parte chinesa, uma coisa que eu achei interessante, eu devo fazer essa ressalva que eu não tive informação direta às fontes chinesas, portanto, aquilo que eu tenho de informação do lado chinês é a percepção que me foi transmitida da parte portuguesa. Mas aquilo que eu percebi foi que para a parte chinesa havia particular interesse em tratar a questão de Macau ainda com maior cuidado e com maior respeito do que a questão de Hong Kong, precisamente por ser um poder, Portugal ser um poder mais fraco do que a Grã-Bretanha. E, portanto, aos olhos de Taiwan, seria um exemplo melhor, a forma como a China trataria a questão de Macau era mais relevante para servir de exemplo a Taiwan do que propriamente Hong Kong. Portanto, na perspectiva chinesa, houve sempre muito cuidado em mostrar fair play nas negociações. Mesmo nas alturas em que entraram em confrontação direta com a parte portuguesa, nunca quiseram que isso transparecesse para a comunicação social. Isso acabou por ser utilizado pela parte portuguesa para desbloquear algumas questões, porque a parte portuguesa às vezes recusava-se a fazer um comunicado para a imprensa completamente falso e acabava por conseguir consenso da parte chinesa em relação a alguns pormenores que naquela reunião tinham sido mais acesos, porque a parte chinesa tinha essa preocupação em mostrar esse cuidado em negociar com respeito à questão de Macau e Portugal. Por isso eu acho que realmente para a parte chinesa a questão de Macau não poderia ser tratada de forma... O resultado, pelo menos aparente, não poderia ser inferior àquilo que foi conseguido para Hong Kong. A questão é que para os chineses havia aspectos que a parte portuguesa levantava e que os chineses não ponderaram como puder, quer dizer, não lhes parecia como assim tão importantes estarem na mesa das negociações e que não seria a negociação desses aspectos em particular que iriam tornar a negociação melhor ou pior do que a de Hong Kong. Portanto, havia muita ideia de haver um paralelismo mais parecido com a questão de Hong Kong, muitas vezes não pensando nessas especificidades próprias de Macau que a parte portuguesa levantava. Mas sim, eu acho que não ocorreu em parte alguma, em altura alguma, de processo negocial à parte chinesa, que a solução para Macau fosse dramaticamente pior do que para Hong Kong. Muito pelo contrário. A ideia era que fosse o mais parecida possível e o modelo fosse, de facto, replicado para um dia chegar à questão de Taiwan. Referia-se à questão da nacionalidade? Por exemplo, a questão da nacionalidade, sim, que com a parte britânica não levantou grandes dissensões durante o processo negocial, mas com a parte portuguesa foi um dos grandes... foi uma das questões mais sensíveis durante a negociação da declaração conjunta. E a parte chinesa não estava à espera que para os portugueses fosse assim tão importante garantir essa situação aqui em Macau. E isso gerou alguns problemas nas negociações que os chineses de facto não esperavam. Eu acho que os chineses subestimaram, e voltando a esta questão da negociação assimétrica, a negociação era assimétrica, nós estamos com atores na negociação com poderes completamente dispares. Independentemente de terem estratégia ou não terem estratégia, a negociação seria sempre, desde a origem, assimétrica. Uma boa estratégia, um bom empenho por parte da parte mais fraca, obviamente iria ajudar a nivelar um bocadinho essa assimetria, mas a negociação era uma negociação assimétrica. E ao ser assimétrica, havia sempre tendência da parte chinesa de achar que era muito mais fácil negociar com Portugal do que com a Grã-Bretanha. Portanto, os chineses partiram para a negociação, subestimando à partida aos portugueses. E isso fez com que cometessem, de facto, alguns erros que lhes permitiu depois à parte portuguesa. Com estes diplomatas que nós temos, com grande capacidade de adaptação, mesmo sem tempo para se prepararem, sem grandes instrumentos à sua disposição em termos de formação geográfica e temática, não é? Em termos de conhecimento da língua, por exemplo, mas conseguiram depois capitalizar, de facto, nessa falta de expectativa do lado chinês em relação à reação portuguesa. Sim. Obrigado. Eu gostava de colocar uma pergunta e fazer uma observação. E vou iniciar pela observação. O meu nome é Paulo Cardinal, para quem não me conheça, e queria também contar um pequenino episódio. Eu fui perito ao grupo de ligação relativamente a algumas matérias. A primeira observação é que aquilo que a professora nos trouxe das fraquezas da negociação portuguesa e das deficiências do Ministério dos Negócios Estrangeiros
contrariamente ao que poderia transparecer pela posição do Sr. Embaixador, foram confirmadas por ele. Há justificações. Havia pouco dinheiro, havia poucas pessoas, havia outras prioridades, CEE, África Portuguesa, etc. Tudo isso são justificações, mas não põem em causa o resultado da sua investigação. Isto é, havia má preparação, deficiente preparação da classe diplomática portuguesa, para além da altíssima rotatividade que existiu, e era interessante saber em que medida é que houve um espelho dessa rotatividade no lado chinês, creio que não. E, portanto, logo aí estávamos a negociar de formas muito dispares. Depois, há a questão de Hong Kong, obviamente, que era o modelo de Hong Kong. O modelo de Hong Kong tinha que ser concretizado, não só para mostrar a Taiwan, mas porque isso, e como bem disse também o embaixador, a ideia da política como um país dois sistemas é uma figura altamente pensada, com objetivos muito importantes, e, portanto, ela tinha que ser também aqui concretizada. E essa era uma pergunta que eu queria fazer também. Se esta ideia de um país dois sistemas e esta fórmula que é aplicada entre uma grande potência aqui localizada, que é a China, perante um pequenino país colocado a 15 ou 20 mil quilómetros de distância, que é Portugal, se não reflete também uma coisa muito nossa, muito ocidental, que é a ideia de paz perpétua kantiana, isto é, hospitalidade, cosmopolitismo e manutenção das diferenças. E a outra questão que eu também queria aqui colocar, penso que diz bem da fraqueza portuguesa, ou pelo menos da possibilidade de ser claramente influenciado pela parte chinesa, é um pequeno episódio, não é uma queixa. Fui perito, como disse no início, do grupo de ligação luso-chinês, em matéria de direitos fundamentais, e fui expulso a pedido da parte chinesa. Ou seja, em vez de ser considerado interessante eu estar a defender matéria de direitos fundamentais de uma forma que seria importante para o futuro, para o tal segundo sistema, a parte chinesa pediu a minha expulsão e a parte portuguesa acedeu. Portanto, isto é um muito pequenino episódio, foi há muitos anos, mas é revelador dessa tal fraqueza, dessa tal quase subserviência que ali que existiu nas negociações. Sim. De facto, essa questão da rotatividade é uma questão que eu também abordo no livro, que na parte chinesa há uma grande... só há mudança a nível das delegações quando, de facto, é imperioso. Há uma tendência... aliás, mesmo da delegação das negociações de Hong Kong para as de Macau, o próprio John Nunn mantém-se, não é? O chefe das delegações, da delegação. Quer dizer, eu compreendo que os diplomatas têm que haver rotatividade, porque caso contrário, em certa altura, estão a defender mais o país onde trabalham do que o país de origem, se acontece em todo lado. O problema aqui é que a rotatividade abrange áreas geográficas e temáticas realmente muito diversas. Eu admiro como é que os diplomatas conseguem, por muito generalistas que tenham que ser, o trabalho exige um grande conhecimento técnico e específico dos dossiers. E neste caso, a nível do grupo de ligação conjunta, em que nós não tínhamos apenas diplomatas, a rotatividade que se verificou foi, no meu entender, abusiva, excessiva, desnecessária, explicável por tudo menos razões de Estado. E isso prejudicou-nos no processo negocial, porque quando finalmente alguém estava a perceber o que é que se passava, era substituído por uma pessoa que chegava aqui de paraquedas e não sabia absolutamente nada. Eu acho que isso era de evitar, de facto, no futuro. Em relação à paz kantiana, sim, há muito essa ideia da parte portuguesa de que correr tudo bem, sermos todos muito amigos, uma grande harmonia nas relações, isso é uma coisa que, de alguma forma, gera mais paralelismos com a cultura chinesa, confucionista, de harmonia, de harmonia não só a nível de sociedade, mas das próprias relações internacionais, do que com o comportamento britânico, e foi uma coisa que agradou sempre muito os chineses. E o facto de ainda hoje os chineses considerarem Portugal como a porta ao grande amigo na União Europeia, determinadas atitudes que há em relação a Portugal, que é sempre considerada em todos os discursos dos chineses, vem a referência de ser uma potência histórica. Há sempre alguma vénia que é prestada a este... a esta forma inata ser desta característica portuguesa, de negociar, de estar, de conviver. Isso foi um aspecto que, se houve aspectos, se, se, houve,
teve resultados negativos no processo de negociação, no sentido de não sermos demasiado ou suficientemente assertivos em determinadas fases, também teve as suas vantagens, principalmente numa altura, em alturas em que a China queria mostrar à Grã-Bretanha quão irritada estava por determinados comportamentos assertivos e por isso acabava por dar alguns bónus, alguns prémios a Portugal por ter esse comportamento mais, de alguma forma, amigável, amistoso, e isso indiretamente acabou por nos trazer algumas vantagens. Portanto, eu diria que no meio de toda a impreparação justificada e sem culpabilizar de forma alguma os diplomatas, muitos dos quais se tornaram inclusivamente meus amigos à medida que fui tendo conviver com eles a propósito desta da tese, na altura em que estava a elaborar a tese, e admirando muito o trabalho deles, mas portanto, em preparação a essa justificada em relação a estes dossiers por outros motivos, como aqui foi dito, independentemente da falta da definição de estratégia, às vezes esses, esses aspectos que nos parecem de forma, se quisermos utilizar o processo de tomada de decisão em termos racionais, o processo racional diz-nos que são aspectos negativos, na prática, nestas negociações com a China, a propósito da questão de Macau, por si uma questão tão específica, tão híbrida, tão atípica, acabou por ter alguns resultados positivos, sim, eu diria isso. Estou a fazer duas perguntas. A primeira, não sei se saberá responder, é uma curiosidade minha da história e que tem a ver com aquele período ainda, portanto, que segue agora ao 25 de Abril. E em que é dito, isto agora vou falar não de documentos que eu tenha tido acesso, porque gostava de saber a verdade destes, daquilo que se vai ouvindo dizer, é dito que Portugal simplesmente se terá voltado para a China e terá dito tomem lá Macau, que a gente não quer, e que os chineses terão respondido, haveremos de o ter quando nós acharmos por bem. Mas se nós pensarmos neste tempo, neste período, também na República Popular da China está uma grande confusão. Mao Tse-tung está a morrer, não se sabe se está vivo, inclusivamente, ele é dado como morto em 76, mas portanto, há um longo período anterior em que ele já está, digamos, semi-morto. Depois há um período de confusão que vai até 79, e só em 79 é que Deng Xiaoping chega ao poder e, passado um ou dois anos, inventa o famoso princípio do país dos sistemas. Portanto, sabe alguma coisa de concreto que se tenha passado neste período que vai de 75 a 79, da tal resposta da China a dizer como, esperem que a gente já fala, aguenta-se lá, etc, etc. Pode ser a minha primeira pergunta. A segunda pergunta, mais direta, é assim. Acha ou não acha que houve uma partidarização da questão de Macau e isso prejudicou gravemente não só a nossa posição perante a República Popular da China e não prejudicou mais porque os chineses, enfim, não entenderam explorar esse aspecto, mas sobretudo também a presença da comunidade portuguesa em Macau pela luta política que se sobrepunha aos interesses da presença dessa comunidade e, nomeadamente, da presença de instituições portuguesas na pós-transição, como se pode verificar, basicamente não existem. Estas duas perguntas. Obrigada pelas questões. Em relação à primeira questão, eu não tive acesso a fontes escritas que eu conseguisse ler, de facto, que isso aconteceu. As fontes escritas que existem, que são declarações feitas por pessoas que acompanharam o processo e que foram fazendo declarações para a imprensa, uma delas até inclusivamente referiu isso num livro, todas as fontes oficiais negam que isso tenha acontecido. Fontes orais, em termos de entrevistas que eu fiz, mas que eu tive o cuidado de não fazer afirmações neste livro, em que eu não conseguisse, em relação a coisas que eu não conseguisse confrontar aquilo que me diziam com documentação, e, portanto, esse foi um caso em que eu refiro a alguns no livro, no primeiro capítulo, que, embora as fontes oficiais o neguem, em termos públicos, em termos de imprensa, negaram sempre isso, em termos informais e ao falar com as pessoas, de facto, foi-me dito que isso aconteceu. Agora, até que ponto é que nós podemos garantir que estas pessoas todas que falaram comigo não inventaram que isso aconteceu, percebe? Eu não posso afirmar que aconteceu porque eu não estive lá e, como digo, em relação a esse aspecto, eu não li nenhum documento que dissesse que foi assim. Mas várias pessoas confirmaram que isso aconteceu, que a China recusou receber Macau nessa altura, que isso foi inclusivamente feito numa sessão
paralelamente a uma sessão nas Nações Unidas, que isso terá sido dito, que a China recusou terminantemente. Por um lado, foi a fase final da Revolução Cultural, Mao estava na situação em que estava, como disse. Depois, Xi Jinping, quando entrou em funções em 78 e mais tarde é que vem então com esta solução. E a preocupação ali era resolver primeiro os problemas internos na China e, principalmente, não criar qualquer instabilidade em Hong Kong. E qualquer declaração que viesse a respeito de Macau ou qualquer movimentação que houvesse iria criar esses problemas. Portanto, isto foi medido por várias pessoas fiáveis, mas eu não consegui ver nunca nenhum documento em que isso estivesse escrito. Em relação à sua segunda pergunta, claro que sim, um dos argumentos deste livro é que de facto houve uma partidarização da questão de Macau, mas não apenas nos últimos anos, foi uma constante. Já na altura em que se estava a negociar o estabelecimento de relações com a China e se negociou paralelamente ao acordo a tal ata secreta que estipulava que no futuro a questão de Macau seria resolvida através de negociações quando ambas as partes considerassem adequado, já nessa altura houve confrontações políticas, que eu descrevo aqui em pormenor, entre quem estava a governar, entre a oposição, a questão foi levada ao Parlamento, portanto, isso fez com que houve um atraso, inclusivamente, no estabelecimento de relações diplomáticas com a China, devido já a essas tensões partidárias. Portanto, isso foi uma constante em todo o período pós-25 de Abril. Essas tensões vieram outra vez à tona quando o Presidente da República, na altura, General Ramallianes, foi a Pequim e o acusaram de iniciar a questão de Macau, dar início, dar o aval para que se começasse a falar nas negociações de Macau, e ele depois veio defender-se em Conselho de Estado. Eu também refiro aqui, porque acabei por analisar isso em pormenor. E na fase final, então, da transição, isso nota-se muito. E essa partidarização é uma questão que não aconteceu só com Macau, é uma constante da vida política portuguesa e que me torna sempre muito cética em relação a... Quer dizer, acho que nem devo afirmar isto, mas o sistema partidário não é outro melhor, não é? Mas às vezes há uma falta... Mas o partido único não resolve nada. Não, claro, não resolve nada, não é verdade. Tem toda a razão. Portanto, nós... partidos, obviamente. O que é uma chatice é eles não entrarem em cooperação para as questões de Estado relativamente muito importantes, como era o caso da questão de Macau. E ao termos estas ideias diferentes, ao transparecerem nas negociações com uma terceira parte, neste caso, o que é que acontece? A China deparou-se com uma negociação paralela entre a equipa do Presidente e a equipa do Primeiro-Ministro. Isso foi altamente confuso para os chineses e, a certa altura, acabou por nos trazer algumas vantagens, porque, ao ficarem confundidos, não sabiam muito bem como reagir e com quem é que deviam lidar. Portanto, este nosso sistema da dupla tutela, que em geral teve aspectos que nos fizeram perder algum poder negocial, noutras alturas do livro vão perceber, de forma quase caricaturada, como é que isso nos traz algumas vantagens. Realmente eu acho que isso é interessante. Eu não sei, esta dupla tutela, eu penso que a questão de pôr o Presidente da República a ficar como responsável máximo pela questão de Macau tem a ver com a instabilidade política que havia na altura. Claro que sim, eu expliquei isso no livro. Constantemente eleições e constantemente governos a cair. Claro que sim. E isso dava à questão, enfim, alguma exatamente. Eu expliquei isso no livro. Aliás, a justificação de termos uma dupla tutela deriva precisamente disso. E não foi só Macau, Timor também ficou sob tutela do Presidente da República. Portanto, se nós virmos a Constituição, o objetivo foi precisamente esse e foi a melhor coisa que podia ter acontecido a Macau na altura. Porque senão, mesmo a própria negociação do Estatuto Orgânico, tudo isso, teria sido tudo muito mais complicado. Foi um dos pressupostos que se tentou, foi que houvesse alguma estabilidade para Macau. Obrigada pelas vossas questões. E agora mais uma coisa que tem a ver com essa posição da China, ou das posições, em relação ao à maneira como se portava em relação ao Macau. Eu tenho algumas dúvidas. A gente nunca sabe o que é que podia ter acontecido se tivesse sido de outra maneira. Se as negociações fossem de outra maneira, o que é que teria acontecido? Mas já há uma coisa que nós temos que ver aqui. A parte da China. Primeiro, em relação à maneira negocial da China, é preciso conhecer a cultura chinesa e como é que essas coisas se passam. Eu li, não tive a oportunidade de ver ainda o livro, mas li declarações do doutor na imprensa, em que se fala que havia ali umas reuniões em que depois havia uns passeios e depois havia umas coisas um bocado privadas e era assim que se resolviam as coisas. E são assim que se resolvem as coisas na China. Não é nada de especial, não foi especial para Portugal. Sim, sim. É assim que se resolvem as coisas na China. E essa amizade é muito importante.
como também a outra coisa, é que Macau sempre foi China e a China sempre o assumiu como tal. Nós não podemos esquecer que quando foi a discussão das Nações Unidas, muitos anos antes disso, alguns anos antes disso, da civilização, em que a China votou a favor com a Europa, contra Portugal, com a Associação da África, contra tudo aquilo, mas com a ressalva de que, ok, vota a favor, mas isto Macau não é metido aí. Porque Macau não é uma colónia. Conseguindo? Macau é uma terra chinesa, não é uma colónia. Nós saímos quando quisermos, aí sim, não foi nessa conversa que isso é uma invenção de Portugal disse ou disse, aí sim, nós saímos quando quisermos e negociamos quando quisermos. Porque Macau é China, Macau sempre foi China. Não é como Hong Kong, Hong Kong era uma colónia. Era uma colónia. O poder era diferente. Nós estávamos, enquanto Hong Kong, mesmo quando esse tipo de negociações, enquanto Hong Kong estava a ser discutido entre dois países, o país colonizado, da parte colonizada e colonizadora, aqui estávamos a falar entre o senhorio de uma terra que era governado por, como está escrito na Constituição, não é? Território chinês, claro. Administração portuguesa. Não está lá chinês, mas está território sob administração portuguesa. Territórios, Macau é território chinês, é território sobre os não está? Não está? Não, quer dizer, isso passou para a imprensa como estando pois, lá os chineses. Como ninguém o disse que não, foi o motivo que é. Pois. Porque Macau sempre foi isso. Pois. Porque mas, e há essa consciência da parte das pessoas de Macau, e há essa consciência da China, e há essa consciência também em Portugal. Porque Portugal chamou-lhe colónia, chamou-lhe uma série de coisas, com outras coisas. Em Portugal mudavam as designações das colónias, depois o terrorismo. Mas um dos aspectos que eu refiro aqui, precisamente na fase da contextualização do livro, é que nessa altura que houve essa discussão no Comitê da Descolonização das Nações Unidas, por razões diferentes, quer Portugal, quer a China, quiseram que Macau não fizesse parte. Portugal porque considerava que não tinha colónias, mas sim províncias ultramarinas. Pois. Portanto, ou seja, uma coisa interessante em relação a Macau, que eu abordo também aqui, é que Portugal e a China, muitas vezes, convergiam nos objetivos por motivos completamente diferentes. Isso acabou por ser uma ajuda no processo negocial. Continua ainda hoje, penso eu, a acontecer, não é? Ao longo de 5 séculos é isso que nós observamos em Macau. Portanto, essa questão da descolonização tem toda a razão, foi isso que se verificou, e eu refiro isso precisamente aqui no livro, e Macau nunca foi, no meu entender, uma colónia, pelo menos em sentido de iure. Por isso, aquilo que eu refiro no livro é que nós não estamos perante um processo de descolonização, mas sim de retrocessão, não é? De retrocesso para a mãe pátria a quem Macau pertencia. Esse é um dos aspectos que eu refiro. Em relação à cultura chinesa e às táticas negociais chinesas, eu dedico uma secção da conclusão a isso, até lhe posso dizer, por curiosidade, a título de curiosidade, que é um assunto que eu tenho investigado e sobre o qual tenho escrito bastante, são as técnicas negociais chinesas, as estratégias e depois como é que essas estratégias são operacionalizáveis na prática. Infelizmente a editora achou que não interessaria ao público em geral ter aqui um grande capítulo sobre técnicas negociais chinesas e eu retirei essa parte, mas poderei publicar noutro lado. Mas uma das táticas é de facto essa, são essas visitas, esses encontros, tudo isso. Não é isso que está errado. O que não estaria, talvez, tão bem, seria a parte portuguesa não ter consciência, não digo a parte portuguesa em geral, pessoas que de repente entravam na negociação sem estarem suficientemente formados ou com conhecimento de que a cultura chinesa ou a cultura negocial chinesa passava por aí, muitas vezes criavam relações de amizade demasiado próximas com algumas pessoas que os acompanhavam nas visitas e eram demasiado transparentes e davam demasiada informação. Porque os chineses, uma das técnicas que desenvolvem é precisamente criar esse guanxi, essa relação de amizade e começar imediatamente a chamar amigo à pessoa a quem estão a fazer marcação cerrada, não é? E alguns portugueses não tinham muita consciência de que isso acontecia. Portanto, foi nesse sentido que eu referi isso. Mas muito obrigada pelas suas observações. E outra coisa que quero assinalar. E isso também é muito. Isso foi muito grave. Enfim, mas eu quando falo desta gravidade, não falo no resultado final. Já estou ali com o embaixador. As coisas acabaram de correr bem. Mas o que é certo é que está-se a negociar com uma equipe que está em frente. Que está a perceber o que eu estou a dizer, e eu, para perceber o que eu estou a dizer, tenho que ter o tutor ao meu lado, porque nenhum português sabia chinês, mas os chineses sabiam português, e isso é logo um grande desequilíbrio na negociação. Não é? Sobre o comportamento negocial, eu uma vez, já depois de 99,
Perguntei a uma pessoa que desempenhava aqui funções oficiais da parte da China, fiz essa pergunta: como é que define o comportamento social português e o comportamento social chinês? E a pessoa disse: os portugueses pensam que a distância mais curta entre dois pontos é uma linha reta. Não é? Eu penso que o coisa está. A linha reta tem vantagens. Tem iguais no caminho, tem que se andar assim. Gilberto. Bem, antes de mais, eu queria dar os parabéns à professora. Acho que chegou a altura de começar a estudar, investigar e publicar tudo o que se passou durante aqueles anos. O problema da tutela é mais grave do que aquilo que disse o professor e que disse o seu embaixador, por quem, pelo menos durante 9 anos, todas as semanas escreveu sobre o grupo de ligação conjunto, tenho a sensação que a tutela era uma coisa que não quase nos compreendia, ou provocava que nos compreendesse. Onde a gente fala, a parte portuguesa, para quem estava cá e foi acompanhando as negociações, a dado passo a parte portuguesa, não sei se era a delegação do grupo de ligação conjunto, que era ali no edifício Watson, para quem cá está há baixo tempo, sabe o que era, ou se a parte portuguesa estava no Palácio. E quando, sobretudo a partir do momento em que as divergências entre ministros dos negócios estrangeiros, isto é, entre Jaime Gama e Rocha de Vieira se acentuaram, a questão foi muito mais complicada. Porque há um período há um período em que as coisas correram mais ou menos bem, porque havia alguma sintonia com o professor Cavaco e também, não sendo o mesmo partido, mas as coisas com o Mário Soares correram muito bem, mais tarde foram terríveis. Mas essa questão também se colocava ao nível dos peritos. Além de alguns que foram expulsos, como o caso do Paulo Cardinal, que contou aqui uma história que, aliás, era pública, não é privada, muitos outros foram expulsos ou, pelo menos, afastados, e provavelmente não há nenhum português, porque os peritos, é preciso que, para quem acompanhou menos as negociações, eram todos quadros da administração portuguesa, de Macau, e não eram quadros do Ministério dos Negócios Estrangeiros, que normalmente as pessoas tinham aqui, era o número 1 e o número 2, e isso provocou. E sempre que havia a alteração até ao nível dos governadores, e isso foi marcado entre a saída de Carlos Melancia, aqueles 8 meses ou 9 meses em que o Morteiro Nave teve como encarregado do governo, e depois toda a parte da Rocha Vieira, que entre 91, 11 de maio de 91, que é o dia que chega a Macau, até à eleição de Sampaio em 96, as coisas correram muito bem, a partir daí é muito complicado. Mais complicado ainda foi, para quem acompanhou as negociações, quando na equipa portuguesa dos 5 membros foi colocado um senhor chamado Manuel Magalhães e Silva. As questões aí acentuaram-se muito mais, porque foi um foco de algumas divergências, não estou a dizer se ele tinha razão ou não, com a Rocha Vieira e com a estratégia que, muitas vezes, bastava dizer isto, que nem sempre o que era uma vitória para Santana Cabos, o chefe da delegação, não era uma vitória para Rocha Vieira e vice-versa. Outra questão que foi muito importante nas negociações, ou que pode ter contribuído para aquilo que foi o êxito ou a derrota portuguesa, foi também a questão de que o chefe da delegação nunca viveu em Macau. Esta foi uma questão que a própria China muitas vezes reivindicou e que alguns setores de Macau reivindicavam, porque vindo de alguns anos, 8, 9 vezes por ano a Macau, Santana Carlos chegou a vir essas vezes todas por ano a Macau, não era a mesma coisa. Fora os tempos em que, mesmo ao nível do número 2, pelo menos no início das nossas negociações, não tínhamos número 2, depois passando a ter número 2 com António Jorge Mendes, depois mais tarde com o Pedro Martins de Almeida. Relativamente à questão em que nós podemos ter perdido, mas ganhámos aos chineses, é que nós só tivemos 5 chefes e eles só tiveram 3. Posso fazer só um comentário? O período a que o Gilberto fez referência agora, e que é muito importante, naturalmente, que é o período que resulta da mudança política em Portugal e em que se entra aqui na última fase da negociação, é preciso entender de uma maneira muito... Primeiro, a mudança de política em Portugal não foi propriamente para lesar Macau nem o processo de Macau. Foi o fim de um ciclo político numa democracia. É preciso dizer isto. Teve consequências em Macau. Como eu disse na minha exposição, a solução que se tinha encontrado é que era má, porque as pessoas coabitavam com grande desconforto
Isso é verdade. Mas há um aspecto, talvez, que neste período tenha marcado, com grande fragilidade nossa, a ligação portuguesa não soube, eventualmente, extrair do conhecimento local que tinha a administração de Macau tudo o que a administração de Macau podia dar. E aí houve um déficit de diálogo que claramente resulta de uma falha, do meu ponto de vista, do nível da parte das negociações que estava afeta diretamente ao Ministério dos Estrangeiros. Se tivesse havido uma melhor interpretação aí, tinha havido uma maior robustez nas nossas posições, porque quem detinha o conhecimento de Macau era a administração de Macau. Mas aí era muito difícil, Sr. Embaixador. Isso não há dúvida nenhuma. Porque, para alguns assuntos, aquilo que era defendido pelo próprio Ministério dos Negócios Estrangeiros, pelo Ministro e pelo chefe da delegação, não era certamente aquilo que o Governador X, não vale a pena os nomes, pretendia para alguns objetivos. E se quem for ler com alguma facilidade a imprensa dessa altura, não é tão fácil como agora, porque na altura não havia internet, senão a gente clicava e era facilmente ver, percebe perfeitamente, então aqui há alguns juristas, está aqui o Ricardo, que é também deste centro, e escreveu também sobre isso, muito, era evidente. E isso criava dificuldade, sobretudo, há aquele período de 96 a 99, onde as relações são conhecidas, e acho que um deles hoje me esconde, as relações entre o Jaime Gambi e o Rocha Verde eram tensas, quando utilizar uma expressão mais rápida. Só uma pequena nota em relação a isto. Várias das pessoas com quem eu falei disseram precisamente que um dos objetivos para que o chefe do grupo de ligação não estivesse baseado em Macau foi precisamente para não sofrer pressões por parte de Macau. E quando diziam por parte de Macau, davam a entender que não era só por parte do lado chinês, mas pelo lado da facção de Macau, que correspondia a determinada parte da dupla tutela. Portanto, era uma maneira de garantir que o grupo de ligação conjunto continuava, de alguma forma... Foi sempre a justificação oficial por parte do Ministério? Não, mas a justificação oficial era para não receber influência da parte chinesa. Agora, a justificação real era para não receber influência por parte de determinada facção da parte portuguesa, que é uma coisa um bocadinho diferente, não é? Estando uma pessoa permanentemente aqui em Macau, a proximidade ao governador, a proximidade ao que se passava aqui, a proximidade à linha da presidência seria sempre muito mais forte do que em relação à linha acho que isso talvez mostre a dificuldade que às vezes o próprio Ministério ou uma das partes da dupla tutela tinha em garantir que continuava a controlar alguma parte do processo negocial. Só para dar um testemunho pessoal aí, sempre achei essa solução negativa. E disse-a várias vezes ao embaixador Santana Carlos, ele tentou explicar por razões de compatibilidade de funções que tinha também em Lisboa, isso foi-me dito pela parte chinesa, que não percebiam porquê. Isso foi-me dito. Eu estou de acordo com a crítica, porque foi uma falha nossa, não temos aqui um negociador permanentemente. Se essa era a razão, o diplomata aqui, ao mais alto nível, continuaria a receber instruções de Lisboa, que ele dependia do Ministério. Agora, houve aqui um exagero nesse zelo. E a solução, do meu ponto de vista, foi má. Os chineses pressionaram muito. Sim. E foi um erro da parte do Ministério dos Estrangeiros. Isto criou também aquela questão dos comunicados e a forma, só para terminar. E a forma, sobretudo, até em 93, em que a parte portuguesa, porque defendia que as negociações eram secretas, mas a parte chinesa, pelo menos até em 93, utilizava sempre com alguma astúcia o Omun. Portanto, antes das reuniões ou depois das reuniões, havia sempre recados. E isso só foi compreendido depois, mais tarde, já na presença do embaixador Nelson Guimarães, por alguma pressão dos jornalistas portugueses, que o fizemos ver, que também, se calhar, à altura, de a parte portuguesa não ficar amarrada à questão das negociações secretas, porque os chineses não o faziam. Mas isso é uma tática negocial chinesa, publicitar a posição sob forma a condicionar a outra parte a ter que aceitar isso, porque a posição já é pública. Só que em algumas situações isso não correu assim tão bem para o lado chinês, como foi o caso quando publicitaram que a data tinha que ser até ao fim do século XX, depois acabaram por ficar numa situação negocial que as coisas às vezes não correram muito bem. Quando publicitaram que o resultado, que a declaração conjunta teria que ser assinada, agora voltando ao período anterior, não é? Mas
para ilustrar esta questão das táticas. Teria que ser assinada a tempo de ser anunciada no Congresso Nacional Popular em abril de 87, ficaram completamente condicionados a ter que aceitar algumas condições que a parte portuguesa impunha para que o documento fosse assinado a tempo. Portanto, nem sempre correu bem publicitarem isso. Mas isso é uma tática negocial chinesa vista em negociações, até inclusivamente empresariais. Mas resultou na questão da pena de morte, por exemplo. Foi uma pressão imensa com passagem para a comunicação social, dizendo que havia a população de Macau que se disse se havia ou não pena de morte e, portanto, recusavam-se a negociar essa questão. Que era da proibição da pena de morte para ser incluída na lei básica. E foi uma vitória, claro. Meus caros amigos, penso que, dado adiantado a hora, podemos continuar a conversa daqui a pouco, mas desde o ponto de vista formal, eu dou por encerrado a sessão e agradecer uma vez mais à Fundação Rui Cunha e, particularmente, à professora Carmen Amado Mendes e ao embaixador Carlos Frota, e peço mais uma vez uma grande salva de palmas para a professora.